Ted, meu amigo, você se deu mal dessa vez. A gente tentou te dizer que seu lugar não era aqui. Eu não falo língua de cachorro. Não me diga! Eu gosto dele. Ah, claro, você dá a patinha pra qualquer um que te dê um prato de sopa. Desculpa, você é ótimo. Ted. Fiz uma coisa especial pra você. Mamãe! É o seu favorito. Biscoito de gorgonzola. Ted, lembre sempre. Não importa qual seja a sua cor, você pode ter emoção. Puxa, olha pra mim. Pode me dar um biscoitinho? Legal. Garoto da cidade, tem que aprender a relaxar. Agora relaxe e ouça os sons da natureza. Relaxe. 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 Relaxe.